Olá, gente amada, gente querida do nosso canal. Obrigado mais uma vez por sua presença aqui conosco. É um prazer imenso dividir a telinha do meu aparelho celular, da minha câmera, com vocês. Obrigado por sempre estarem aqui presente. Obrigado pelo seu compartilhamento, obrigado pelo seu like e obrigado por você fazer parte da nossa família. É um prazer e quero dizer a vocês que vocês são todos importantes para mim, importantes, e muito obrigado por todos vocês existirem nesta terra, tá bom? Olha só, gente, vocês podem observar aqui atrás de mim uma parede branca, isso mesmo. É isso mesmo, olha que novidade espetacular que eu trouxe e preparei para vocês. Será aqui o nosso mais novo cenário de gravação. E vai ser nesse cenário que a gente vai transmitir em tempo real todas as notícias através da nossa live aqui no canal. Olha que espetáculo, que show de bola de notícia que eu vim trazer para vocês. Então eu conto com a sua presença, com a sua participação aqui conosco em nosso canal. Será importante você estar conosco aqui todos os dias nas nossas lives, tá bom? Então vamos para o que interessa, vamos trazer aqui novas notícias, ou posso dizer, novas atualizações do caso da Lucilene. Olha só, gente. É com muita tristeza que eu venho aqui trazer algo que chegou até nós e a gente precisava compartilhar com vocês esta nota, este texto que veio diretamente da família da Lucy sobre o caso da empresária. Gente, novamente, com muita tristeza, a Márcia veio nos lembrar nas suas redes sociais que hoje, isso mesmo, hoje exatamente no dia de hoje, dia 24, tá? Está completando aí 1 ano e 3 meses do desaparecimento da empresária Lucilene. Falo desaparecimento concernente o que o advogado da delegacia titular, da delegacia responsável por trazer informações e por investigar o caso da empresária Lucilene, ter falado à família que isso não se trata de uma saci completa, isso não se trata de um crime, mas sim de um desaparecimento. É um absurdo ter que ouvir estas palavras, mas é a pura realidade que chegou até nós. Inclusive a Márcia, nesse texto, ela manda uma mensagem para o delegado desta delegacia responsável, isso mesmo, de Porto Ferreira, delegacia em Porto Ferreira, também responsável pelas investigações do caso da empresária Lucilene Maria Ferrari. E eu quero ler o texto aqui, eu até peguei a minha colinha aqui para não me equivocar nas minhas palavras, tá bom? Eu irei relatar e ler o que a Márcia falou nas redes sociais. Hoje, exatamente hoje, dia 24, completa 1 ano e 3 meses que não temos o seu sorriso mais, minha irmã. Não temos mais o seu abraço. Não temos mais a sua risada escandalosa, linda e aconchegante. O que mais posso dizer sobre isto? Não tenho palavras para descrever. O meu coração sente neste momento. O que eu posso dizer encarecidamente para o doutor Eduardo, que faça alguma coisa, porque são dias demais sem respostas. Haja como se fosse sua irmã, doutor. Se coloque no nosso lugar. Assim o senhor vai conseguir esclarecer este assassino completa.
porque o Senhor sabe que houve um crime. Então faça o que o Senhor me disse, que vai colocar o culpado na cadeia, porque o Senhor me disse que é questão de honra. Então me mostra que isto é verdade. Pelo amor de Deus, doutor delegado, faça este assassino completa dizer onde está o corpo da minha irmã. Estas foram as palavras de Márcia, a irmã de Lucilene, que nunca, eu disse nunca, nem ao menos pensou em desistir de encontrar a sua irmã querida que está desaparecida. Enquanto isso, há uma revolta dentro do coração dos familiares da Lucilene em saber que o principal suspeito, o único suspeito, a última pessoa que esteve com a empresária, anda solto, andando pelas ruas e vivendo uma vida normal, como nada tivesse acontecido. Infelizmente, esta é a verdade verdadeira, é a verdade e é verídico o que eu estou falando aqui agora. Infelizmente, a lei do nosso país não tem punição para pilantras, para pessoas que ceifam a vida de outros seres humanos, de outras pessoas, às vezes e muitas vezes indefesas e inocentes. E as autoridades não conseguem elucidar um caso de uma empresária que desapareceu, olha só, segundo a polícia, isso se trata de um desaparecimento. A empresária desapareceu em 2019, se não me falha a memória, em dezembro, em um período natalino, não conseguiu nem passar nem o Natal, muito menos o Ano Novo ao lado dos seus entes queridos, as pessoas que ela mais ama, que é a sua família. Agora, a Lucy não volta mais. E o que é que a polícia está fazendo para elucidar este caso? Eita, que já faz 1 ano e 3 meses. Deixo aqui a minha indignação. Deixo registrado aqui a incerteza que tenho deste caso ser solucionado, ser elucidado. Eu deixo aqui a minha incerteza. Isso mesmo. Não dá mais para acreditar nos nossos policiais. Não dá mais para acreditar na nossa justiça. Que é isso? Isso é uma barbaridade que estão fazendo com a família da Lucilene. 1 ano e 3 meses, a dor que esta família está sentindo. A dor que essa família está sentindo no peito, com o seu coração ferido, a alma batida, não conseguem dormir à noite, sabe por quê? Na esperança que a Lucilene chegue e entre pelo portão da sua casa. Essa é a esperança da família Ferrari. A família quer pelo menos enterrar a Lucilene, que ela possa ter um enterro digno, um sepultamento digno, que a família possa fazer pelo menos uma despedida. Nem isso a família está podendo fazer. Sabe por quê? Porque a polícia chega para a família e diz: ó, não achamos nada, não tem corpo, não tem pista, não tem suspeito. Porque se o principal suspeito está solto, então não tem suspeito nenhum. Quem é suspeito, no mínimo, ele tem que estar preso. Ele tem que estar preso, porque provas suficientes foram levantadas no caso da Lucilene contra o principal suspeito, e só há um. Só há um até agora que a polícia diz que é suspeito, mas pode ter mais pessoas envolvidas neste crime. Pode sim.
Não queremos afirmar nem citar nomes, mas pode sim ter mais pessoas envolvidas neste sumiço, como diz a polícia, como diz as autoridades. E o que resta para a família Ferrari é ir até as redes sociais, colocar um texto triste como este e chorar. Porque a polícia não leva nenhum tipo de informação até a Márcia, até Dona Luísa, até a Gisele, até a Bruna. Não tem nenhum tipo de informação concreta de onde pode estar a empresária. Tantos outros casos aí têm sido elucidados. Isis Helena e tantos outros. Mas o que acontece? O caso de Lucilene fica em última opção. Isso é lamentável. E aqui eu venho trazer esta informação com muita tristeza no meu coração. E me despeço neste vídeo, tá? Dizendo que mesmo que a justiça da terra não consiga elucidar este caso, há um juiz lá no céu que ele contempla e ele viu tudo o que ocorreu e o que aconteceu. E eu tenho certeza que se a justiça da terra é falha, a justiça do nosso Deus, que ele é especialista em operar milagres, em resolver casos, em descobrir o que está em oculto, porque a Bíblia diz que ele é onipotente, onisciente e onipresente, e ele sabe de tudo o que aconteceu, e no tempo certo, a justiça de Deus será feita neste caso, tá bom? Então deixa aqui meu abraço para a família Ferrari, um abraço para todos os meus seguidores inscritos aqui no nosso canal, obrigado mais uma vez por você interagir comigo aqui nesse vídeo. Preparem-se, vem novidades por aí e em breve estaremos fazendo lives aqui e em tempo real conversando sobre este caso, sobre tantos outros casos que iremos abordar aqui no canal. Um grande abraço para todos vocês, fiquem todos com Deus e até a próxima notícia.